Pois é, gente, o que pinta de novo, pinta primeiro na tela do nosso programa. E a gente fica muito feliz sempre em mostrar novidades para a nossa cidade, né? É aquecimento do comércio local. E ter empresários visionários é sempre muito bom a gente ter por perto. Hoje eu vou lançar um empreendimento muito bacana. E ó, eu tô aqui, ó, nesse endereço. Para vocês saberem direitinho, eu vou explicar. Tem um colégio salesiano, aí tem aquela rotatória mais famosa de Campos que você vai sair na Avenida Pilhanca. Dobrou à direita, tem uma galeria aqui, ó. Você vai dar só um passeio, só pra pegar mais ou menos, pra vocês entenderem a galeria onde eu tô, ó. Isso, vira pro lado de cá e mostro pra vocês aqui, ó. O Cremona Café. Um lugar aconchegante, incrível e com delícias a todo instante. Ó, nosso Instagram na tela pra vocês. Ouçam o nosso conceito e venham comigo conhecer as novidades do Cremona Café. Recém-inaugurada em Campos dos Goytacazes, localizada aqui na rua João Sobral Bittancourt, número 18, loja 4. A loja Cremona Café, na área mais nobre da cidade, o Parque Tamandaré. Uma cafeteria charmosa, onde além do tradicional cafezinho, você encontra pães artesanais deliciosos. Inclusive uma linha sem glúten e lactoses, além de doces e salgados deliciosos. Você pode esticar a sua tarde num happy hour incrível, porque a gente encontra também aquele espumante delicioso. Um capítulo à parte, além do expresso, outros métodos de elaboração do café e o drip. Os doces, tem um verde perto, o brigadeiro gourmet, a palha italiana, o macarrão e sobremesas de pote. Vocês, o Cremona Café. Entenderam o conceito? Agora vamos ver ao vivo em cores. Ui! Que coisa boa! Tudo bem, minha linda? Tô feliz demais. Vem cá pra falar com o pessoal de casa, por favor. Sejam bem-vindos ao Cremona. Chega mais, a gente vai entrar pra fechar a porta, que aqui o ambiente é climatizado, tá? Tem essa área externa gostosa aí. Mas a gente vai mesmo ficar aqui dentro. Helen, primeiro estou muito feliz, tá, pelo convite que você me fez de estar aqui mostrando o seu empreendimento. Muito bom gosto, muito clean, muito aconchegante e os produtos são de... A gente primeiro come com os olhos, né? Ah, com certeza. E são produtos artesanais, feito com produtos de qualidade, justamente pensando na questão hoje em dia da saúde, né? Que as pessoas estão tão em voga a questão de sem lactose, sem glúten, buscando uma melhor qualidade de vida. Então a gente buscou trazer esses produtos para a nossa cafeteria. Um pouquinho de cada coisa. E vamos desmistificar uma coisa? A gente pensa, por ser uma área mais nobre, né, que a gente vai encontrar aquele preço exorbitante. E não é isso. A proposta daqui do Cremona não é essa. Não, a nossa proposta é oferecer produtos excelentes, de qualidade, né? E com preço acessível para todo mundo. Então a gente achou também que no local, nessa área, estava faltando uma cafeteria com pães, já que além de ser uma área comercial, mas também é muito residencial, muito, né? Tem muito prédio em torno, é mista. Sim, então a gente viu que tinha essa necessidade de um local climatizado, bacana, para ficar
tomando uma cervejinha também, porque a gente, além de café, a gente também tem cerveja, tem um espumante. Um espumante. Então, a gente combinou tudo. Vocês seguiram a linha francesa, né? Para aquele público que gosta de estender um pouquinho depois do trabalho. Sim, sim, com certeza. Você é advogada, tá? É, o seu namorado, que é seu sócio, ele trabalha na rede, em rede bancária, tá? Por que um café? Ah, então... Advogados adoram café. É, isso eu ia falar agora, que todo advogado gosta de trazer o cliente, colocar a pauta da conversa em dia, e nada melhor que um café. Sim, não, com certeza. O cafezinho é justamente também para servir para o cliente, claro. Né? O advogado sempre tem um cafezinho no seu escritório, né? Verdade. Inclusive, a gente, aproveitando, né, o momento, para os advogados, a gente tem um convênio com a OAB, tem 10% de descontos tudo. Em toda a loja. Então é bacana até para trazer um cliente, para tomar um café. E é excelente, né? Não só dos advogados que têm desconto, mas vocês que estão me assistindo agora, podem vir para cá que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Vocês viram as imagens, viram o que eu expliquei para vocês. E eu estou encantado com... O clima do lugar é muito light, muito gostoso. É assim, a gente buscou justamente, né, trazer o cafezinho, que é a paixão do brasileiro, né? É a terceira bebida mais consumida no mundo. Sim, e hoje em dia a gente sempre vê, até nas redes sociais, é até engraçado a relação com que as pessoas estão agora com o café, né? Todo mundo hoje em dia... O momento para o café é sagrado. É sagrado. Eu costumo dizer que eu só acordo depois que eu tomo um café. Mas é verdade. Vamos sentar um pouquinho para bater um papo? Bem, oi gente, tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo bom? Prazer, Fábio, tudo bem? Tudo bom? Vamos sentar aqui pra gente bater um papo, Helen. Olha só, pessoal, o telefone daqui do Cremona Café tá na tela com as nossas redes sociais para vocês nos acompanharem, e eu chamo vocês para virem aqui conferir de pertinho. O horário de funcionamento, Helen, fala para mim. Por enquanto a gente está funcionando de meio-dia às 19 horas, de segunda a sábado. Só que a gente está buscando, né? A gente teve alguns pedidos para poder modificar, né, na parte da manhã, principalmente. Só que a gente está modificando ainda, está se adaptando. E nas redes sociais, só as pessoas seguirem, que todas as novidades a gente vai postar lá. Vai postar para vocês, e até pedidos e reservas vocês podem fazer via direct, porque eu tenho certeza que a Helen responde na hora. Nosso primeiro contato foi pelas redes sociais. Foi sim, com certeza. Hoje em dia a gente tem que estar antenado nessas questões de redes sociais. O Cremona vai estar, inclusive, no meu site, dando dicas para vocês dos lanches da tarde. Uma boa, né? Sim, com certeza. Muito bom. Aqui, vamos falar da forma de servir café? O que, que você tem de café diferenciado aqui? Eu tenho aqui um cappuccino. Ele tem essa borda de creme de café e também... Creme de café? Creme de café. E temos aqui chocolate, chocolate belga ao leite. Nossa. E é uma delícia. Imagino, tá na cara, tá lindo demais, tá. Agora você vai servir pra mim um modo francês de tomar café, mas que os brasileiros têm sido bem adeptos. Ela vai fazer aqui, eu vou explicar pro pessoal de casa. Coloque aqui, Zé, pra ela mostrar aí. Esse aí, gente, é o drip coffee, tá? É uma forma de servir café chamado café de bolso. É um sachê que se encaixa na xícara, deixando o café bem mais concentrado, com seus óleos essenciais. E a água quente sai na hora, ou seja, ele é fresquíssimo, deixando o sabor do café completamente intenso e tradicionalíssimo. Isso, o drip coffee, ele é excelente, até porque as pessoas podem levar para qualquer lugar, né? O sachê vocês vendem aqui? A gente ainda não vende, a gente está pensando justamente nisso. E ele é filtrado diretamente na xícara. Sai na hora quentinha, o cheiro de café de casa, aquele café da tarde gostoso da casa da vovó. E preserva toda a essência do café, todo o frescor, até o momento de ser apreciado, né? Ele é excelente, é uma graça, né? Lindo, lindo, super charmoso. Super, super, super. Uma boa dica para vocês, hein? Além do café expresso tradicional, que você quer, às vezes as pessoas que querem tomar um cafezinho rápido também tem essa opção, não? Sim, sim. A gente tem o café da casa, né? Que ele também é de excelente qualidade. E a gente tem a Nespresso também. Hoje em dia também as pessoas... Amei essa forma de tomar café. E ele fica aí sendo todo filtrado para soltar os aromas, os óleos e deixar o café como ele tem que ser. Isso, isso mesmo. Muito bom. Incrível, gente. Aprenderam aí? Simples, prático e gostoso. Agora me mostra aqui uma coisa, por favor. Isso aqui que eu achei, um mimo que está aqui do lado. O que seria esta finura que está aqui ao lado do café? Esse é um chocolate de sabor café,
Aqui a gente, no caso você vai apreciar, opa, vai mergulhar, né? Abre para mim, por favor. Todo cliente que vai consumir esse café tem direito a esse mimo? Tem sim. Que delícia, gente. Olha, vocês estão de parabéns. Que diferencial, hein? Não, assim, é isso que a gente busca, e tudo isso associado ao preço baixo, né? Um preço acessível para todo mundo, né? Gente, pra vocês terem ideia, tem café aqui em torno de R$4,00. Vocês já podem estar tomando café aqui, tá? E apreciando dos salgados maravilhosos. Inclusive, deixa eu mostrar enquanto você tá botando chocolate aqui dentro. Olha só, Ozzy, pega aqui, ó. Eu vou deixar ele derretendo e ele vai adoçar o café. Sim. Ó, mergulhei e deixa ele dissolver. E olha que coisa linda. Os pães artesanais, geralmente o campista, ele gosta muito daquele pãozinho da tarde, de receber a pessoa para um chá, para um café. Vamos ter disponibilidade de levarmos esse pão para casa sem ter que comer aqui? Sim. Esse, por exemplo, é um pãozinho delicioso, feito com ricota, tem salsinha, tem queijo, presunto. E a gente tem esse pão recheado aqui. Quem quiser, além de consumir aqui com aquele cafezinho com a gente, a pessoa também pode levar para casa. Boa ideia aí para os moradores do Parque da Madaré, Avenida Pilinca e arredores, tá? O Cremona tá aqui, ó. O telefone para vocês tá na tela, tá? E o endereço também. Vocês, facílimo de achar. Vocês vão olhar o lugar mais bonito, assim, quando passar na fachada da galeria. Vocês vão ver um lugar lindíssimo aqui, ó. Aqui, Larissa, tá bom o negócio aí? Tá demais, né? O que a Larissa comendo ali? A Larissa tá comendo um waffle de pão de queijo, delicioso, com uma pastinha de alho, e tomando também o cappuccino. Nossa, mãe, agora eu vou fazer o seguinte, vou pedir pro pessoal da minha edição aí dar uma acelerada pra gente degustar esse pão artesanal super recheado, lindo de se olhar e mais maravilhoso ainda de degustar. Vamos lá? Vamos. Acelera aí. Por favor, coloca aí, edição, uma salva de palmas pro Cremona Café. Aí, posso falar uma coisa de coração? Eu sou meio chato para comer massa, mas eu achei uma massa tão leve, tão gostosa e tão recheada que faz tempo que eu não como um salgado desse gabarito. Parabéns! Ah, muito obrigada, fico muito feliz pela sua aprovação. Realmente, o que a gente fala é que a qualidade é tudo, né, nos nossos produtos. Gente, vocês comerem isso em casa também, se vocês quiserem comer aqui, é melhor, que vocês vão bater um papo e apreciar de um bom lugar, tá? Mas se vocês quiserem levar para casa, vocês vão ter uma coisa dessa maravilhosa, no café da manhã, no lanche, até à noite você pode comer antes de dormir. Agora, o cremezinho de alho dá uma bossa diferente na parada. Sim, o acompanhamento é todo diferencial. Além do creme de alho, a gente também serve aqui como acompanhamento. É uma pastinha de ervas finas e brie com damasco. Brie com damasco é tudo de bom! E fica excelente, que combina com tudo. Inclusive com ovos de pão de queijo também. Muito bom. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Olha só, tá aqui derretendo o chocolate com café. Deixa eu mostrar. Zé, pega aqui de pertinho, o pessoal vê a coloração. Não precisou adoçar, por ser chocolate com café. E ele deu uma cremosidade ao café incrível. Incrível, o sabor fica, a mistura do café com o chocolate é perfeita, né? Olha, estou simplesmente encantado, tá? Eu sou louco por café. E vocês que são loucos também, acabou o problema. O Cremona é o seu lugar. Eu soube que a parte doce sua, a parte swing sua é fantástica. Também tudo feito aqui. Sim, é tudo artesanal, né? Inclusive alguns doces eu faço com a minha mãe. Você cozinha desde nova? Sim. Ela cozinha desde sempre, então... Você foi pegando gostinho, foi... pegando o DNA foi vindo. Isso. Então é tudo artesanalmente, tudo caseiro, né? Digamos assim. Aquela receitinha da vovó. Um gostinho de casa. Um gostinho de casa. A gente vai preparar uma mesa agora pra gente fechar a matéria, que vocês vão ficar com água na boca. Mas antes de ficar com água na boca, parte agora com o Cremona Café. Nave, gira, vocês vão ver uma mágica deliciosa aqui na mesa.
Falei que a mesa ia acontecer uma transformação. De fato, aconteceu. Vocês estão vendo esse ovo lindíssimo aqui? Na Páscoa, estaremos vendendo os ovos por encomenda. E esse ovo de colher, que é... Eu tô assim, ó, igual a Anitta, babando. Tá lindo demais, que coisa bem feita, que coisa elaborada. Parabéns, Ellen. Ah, muito obrigada. Esse é recheado, é o que a gente chama de napolitano. Tem brigadeiro de morango, o brigadeiro branco, de chocolate branco e o tradicional. E olha só que delícia. Tá vendo isso aqui? Olha só, creme de caramelo com café e rum. Temos vários sabores desse produto aqui. Tem de menta, banana, tem o tradicional, tem o stronger, que é o mais forte. Como é servido esse produto aqui? É um creme, né? Isso, ele é um creme de café. Por exemplo, no cappuccino a gente colocou na bordinha, né, o tradicional. Ele também pode ser usado em outras receitas, como brigadeiro, para saborizar, também bolo, ele pode ser usado. Ele não tem glúten, ele não tem lactose. E ele pode ser usado também no sorvete, como caldazinha no sorvete. Legal, ó, esse aqui é um presente do Cremona para vocês de casa, tá bom? Tá na tela aqui, que a Ellen fez essa gentileza pra gente, pra vocês conhecerem a casa. Olha só, eu tô encantado, além do bolo, os brigadeiros, eu falei que eu não ia nem almoçar quando eu soube que eu ia gravar pra você hoje, combinei o horário, falei assim, não vou comer o dia inteiro, já fiz academia, depois já ganhei todas as calorias que eu fiz. Que nada! E a gente tem aqui o bolinho de cenoura, que sempre tem aqui, e a gente aproveitei pra colocar aqui também, que na Páscoa a gente já vende brigadeiro, né? A gente tem as caixinhas personalizadas de Páscoa, que além dos ovos as pessoas podem encontrar aqui também. Vou colocar os brigadeiros sortidos, né, de vários sabores. Sim, são vários sabores. E aqui a gente tem o bolinho de banana. Com um cheirinho da vovó. Da vovó. Todo dia tem, né? Sim, todo dia. Qual horário que ele sai fresquinho? Quando a gente já abre, a gente abre meio-dia, né? Então ele já vem fresquinho. E à tarde tem uma outra remessazinha, né? Pro cafezinho da tarde. Sempre muito bom. Vamos experimentar? Faz uma música gostosa aí, vai. Voltou. Não queria nem voltar, tá? Queria ficar por aqui. A maciez da massa, incrível. O sabor da banana, completamente acentuado. E o que mais me chamou a atenção, não é aquele bolo doce. Não é. Justamente para combinar, já que a banana também já tem o próprio açúcar, né? Então a gente busca equilibrar o máximo a receita, justamente para a questão também de não ser algo muito doce, né? A gente sabe também que tem problemas de algumas pessoas também que não, além de não gostarem, né? Até por questão de saúde mesmo, né? A gente busca ser uma receita mais leve possível. Mais leve e com gosto caseiro, de fato. Muito bom. Olha, nós vamos brindar para terminar essa matéria. Cadê ela? Chama ela ali pra gente. Thaís. Thaís, querida, vem cá. Nós temos um espumante, como a gente falou para vocês. Olha que coisinha chique. Olha que coisinha linda. Maravilhosa. Fala para mim. Na medida certa, inclusive com um casal vem comemorar o amor, hein? Sim. Lembrando que a gente também faz por encomenda o Naked Cake. Eu falei pro pessoal lá no início da matéria, o Naked Cake é maravilhoso e é uma tendência que veio e ficou. E super combina para ser apreciado com o champanhe. Vamos fazer um brinde ao Cremona? Um brinde ao empreendimento. Meu amor, mais uma vez, super feliz. Espero que traga sorte, tá? E espero voltar mais vezes aqui e espero trazer o retorno que você está almejando aí, porque geralmente a gente é pé quente, tá? Muito obrigado mais uma vez. Aí eu que agradeço. E lembrando que as pessoas que estiverem assistindo, chegando aqui, comentando que viram no programa, também tem 10% de desconto. Que é mais mole que esse? Não dá, né? Bem, agora, Cremona, mais uma vez, o endereço na tela, com nossas redes sociais, para vocês estarem sempre nos acompanhando. Ellen, obrigado a você, obrigado ao seu namorado também, tá? Por ter aceitado essa iniciativa sua de ter feito essa matéria de lançamento. E vamos brindar, porque o sucesso é certo, tá joia? Cremona Café, vem para cá conhecer, bora.